Prazer, meu nome é Danilo Neri, sou profissional de educação física, atuo há 13 anos no mercado com aulas de bike, com aulas de ginástica coletiva, com personal training e estou aqui muito feliz em poder participar da Academia OPRO, tá? Junto com vocês aí em casa, ok? Bom, preparei um super mega ultra treino bacana, legal, você vai conseguir aproveitar muito, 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 tenho certeza, exercícios fáceis, eficazes, tá bom? Para, ó, desestressar, para colocar energia boa para dentro do corpo e, ó, cair suor, ok? Então, ó, o que a gente vai precisar? A gente vai precisar de uma garrafa de água, ok? Ah, Danilo, para quê? Além de tomar? Não, a gente vai precisar fazer alguns exercícios. A gente vai precisar também de uma cadeira. Então, corre aí, pega uma cadeira. Pode ser um sofá de casa também, pode ser um banco. Ok? E vamos precisar também de uma toalha ou um colchãozinho para você colocar no chão, tá? Então nós vamos precisar disso, ok? Antes da gente começar, o que é muito legal da gente saber, tá? O alongamento. O alongamento é imprescindível antes do nosso treino agora. Então a gente vai alongar e depois a gente vai já ir para a nossa parte principal, que será de 30 minutos. Combinado? Vamos começar? Então, ó, afasta um pouquinho suas pernas, ponta dos pés levemente para o lado e vamos, ó, transferir o nosso peso de um lado para o outro. De um lado, começar um alongamento balístico e depois a gente volta para o estático, paradinho. Ok? 3, 2, 1, para com a direita flexionada, esquerda estendida, ponta dos pés levemente para o lado, quadril um pouquinho para trás, já encolhe o seu abdômen, joga o abdômen para trás, vai sentir aqui o seu adutor, ok? Ó, 3, 2, 1, inverte, já troca, isso, segura, fica, segura, 4, 3, 2, agora as duas, ó, estende, veste o seu corpo. Danilo, não consigo apoiar a mão no chão, pode segurar na coxa, combinado? Segura, fica, 4, 3, 2, agora apoia na mão aqui, ó. Quer na uma, quer na outra. Apoia, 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 apoia. Bora, vai. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vem subindo, vem voltando. Segura, usa sua cadeira. Apoia e puxa sua perna direita ou esquerda. O seu joelho um pouquinho para trás ali do quadril. Deixa aqui na frente não, ok? Então a gente vai trabalhar com exercícios neuromusculares, combinado com exercício de abdômen também, combinado com exercícios de cardio, cardiovasculares de baixa intensidade. Troca a perna, puxa o outro. Acha o equilíbrio, joelho um pouquinho para trás dentro do quadril. Voltei e ó, puxa o seu braço agora. Estende o seu cotovelo direito, aí na sua casa, o seu direito. Isso, não precisa olhar por cima do ombro, não, olha para frente, só relaxa bem esse ombro aqui, e o mesmo braço, vem atrás, coluna reta, força nesse abdômen, isso, segura aí, 3, 2, 1, volta para o inverte, puxa aí, puxa bem, bora lá, isso aí, 4, 3, 2, lá atrás, puxa. Voltei, ótimo. Dá uma soltada nos braços, dá uma soltada nessas pernas. E aí, vamos lá? Vamos começar? Então, ó, presta atenção. Nós vamos fazer um exercício de membro inferior, um exercício de membro superior, um exercício de abdômen, ok? Bem focado no abdômen agora, no primeiro, e depois no segundo bloco, para vertebrais. E um exercício de cardio, ok? Então, ó, ponta dos pés levemente para o lado. A gente vai começar com um agachamento. Então, você vai jogar o quadril lá para trás, ó, ponta dos pés levemente para o lado. O seu quadril joga para trás. A força toda no seu calcanhar. Quando subir, você solta o ar. Danilo, posso ir devagar? Pode. A amplitude também você escolhe, tá? Tem pessoas que não conseguem descer muito. Se é essa amplitude, ok. Se é essa amplitude 90 graus, ok. Se consegue descer completo, melhor ainda. E sobe, tá bom? Agachamento simples. Acabou o agachamento.
nós vamos fazer? Nós vamos para o solo, ok? Lá no seu colchonete, de joelhos, palmas das mãos, bem ó, abertas, tá? E as mãos um pouquinho mais afastadas em relação ao seu ombro. Nós vamos descer na flexão de braço. Então você vai descer, deitar completo e subir, ó, soltando o ar. Inspiro, solto o ar. Essa é a primeira opção. A segunda opção, desce e ó, tira o seu joelho do solo. Apoiou, desce, ó, tira o joelho do solo. E a terceira opção, desce simples, sobe simples. Ok? Acabou. Vou deitar, abdômen simples, ó, reto. Mão na nuca, não encosta, fecha no peito. Solta o ar em cima. Solta o ar em cima. Sobe até você sentir que tirou os ombros do solo e um pouquinho dos ossinhos das costas, das nossas escápulas, ok? Uma subida de 30 graus, tá ótimo. Vou subir, acabei, ó. Subo e skip, parado. Não precisa acelerar tanto, subir, tá? Subir também a perna muito, não precisa, ok? Não precisa acelerar tanto não. Nós vamos manter a frequência um pouco elevada, você vai sentir levemente ofegante, combinado? Então eu vou marcar o tempo, nós vamos fazer 30 segundos de cada exercício, 3 séries, ok? Sem pausa, combinado? Então preparou, em 4, em 3, em 2, em 1, começamos, vamos embora. Inspira, solta o ar, recolhe o braço, desce, enchendo o pulmão de ar, sobe soltando. Inspiro, solta o ar. Inspiro, solta o ar. Recolhe o braço, volta, ó, na posição aqui, ó. Inspiro, joga o braço para o lado. Recolhe o braço junto, vai. Vambora. Mais 10 segundos, 10 segundos. Vamos. Se você quiser, você acelera esse movimento. Joga o quadril para trás. Sente o calcanhar empurrando o chão. 4, 3, 2, 1. Vem para o chão. Flexões, ó, de joelhos. Desce e já sobe. Pode ser com o apoio do seu joelho. Vambora. Mas eu posso subir também com o joelho. Apoie, sobe tirando o joelho. Apoie, sobe tirando o joelho. Ou completo. Sobe. Solta o ar. Expiro. Solta o ar. Expiro. Solta. Vamos. Está acabando. 10 segundos. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Virou. Virou. Mão na nuca. Abre o abdominal simples, não encosta o peito. Solta o ar em cima, vai. Solta o ar. Vambora. Respira fundo. Respira fundo. Faltam mais 15 segundos, ok? Depois disso, vamos fazer mais duas séries ainda. Solta o ar em cima. 5, 4, 3, 2, 1. Subiu. Vai para o skip. Vamos lá. Vambora. Lembra que eu falei, não precisa acelerar tanto. Ok? Mesmo porque temos mais duas séries ainda, combinado? Então vamos embora. Vai, respira fundo e vamos. Inspira. Não fique em apneia. Não prenda sua respiração. Combinado? Continua. Vamos. 5, 4, 3, 2. Afastou. E agachamos. Segunda série. Inspiro. Solta o ar. Inspiro. Solta o ar. Bora. Vai. Desce girando com o mão de ar, sobe soltando. Vamos nessa, vamos nessa. 15 segundos. Ah, Fê. Ai, meu Deus. Tá sentindo a frequência elevar, né? Tá sentindo, é isso? Tá, a frequência tá um pouquinho mais alta, ok? As pernas aí sentindo um pouquinho e é isso. 3, 2, 1. Vem pro chão. Flexões de braço. Desce com o pé, encosta. Sobe. Inspiro, sobe, inspiro, sobe, desce de mão de ar, sobe soltando. Vamos nessa, para não. Cansou? Apoie o joelho, mas não para o movimento. Continua. 5, 4, 3, 2, 1, virou. Abdominal simples. Vamos lá. Deitou, sobe. Solta o ar em cima, vai. Solta o ar em cima. Não encosta o queixo no peito. Abdominal simples, sobe, solta o ar em cima, vai. Olha, tá fácil? Acelera, faz mais curto,
acelera, aumenta a oxidação do seu músculo, ou seja, do abdômen. Vai sentir ele trabalhar um pouquinho mais, curtinho, curtinho. 3, 2, 1, subiu! Corremos! Vamos lá! Skip! Corrida paradinha, ó. O braço altera, usa o braço junto. Vamos! Respira fundo, tem mais uma série ainda desse. Aí a gente descansa. Combinado? A gente dá uma respirada para eu explicar a próxima série que vai vir. Combinado? Vamos nessa. Respira fundo. Vai. Faltam 10 segundos. 10 segundos. Vamos, vamos, vamos. 5, 4, 3, 2, 1. Afastou. Agachamos. Inspiro. Solto o ar. Vai. Última série. Inspiro. Solto. Vamos nessa. Vamos nessa. Vamos nessa. Vamos. Olha, 15 segundinhos. 15 segundos. Combinado? Vai. Ó. Respira. Expiro, solto o ar. Expiro, solto o ar. Vamos nessa. 5, 4, 3, 2, 1. Deu. Vem pro chão. Flexões de braço. Desce completo. Vai. Sobe. Pode descer de joelho, subir tirando. Desce com o joelho. Sobe tirando. Ou sem joelho. Você escolhe. Vamos nessa. Vai. Expiro. Solta o ar. Inspiro. Empurra esse chão. Let's go, time. Vamos. Sobe. Tá acabando. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Deu. Viramos. Abdominal simples. Solta o ar em cima. Solta o ar em cima. Vamos. Vamos nessa, vai. Olha, tá acabando essa série. E aí a gente vai dar uma respirada. Vamos junto. Solta lá em cima. Não encosta o queixo no peito. Eu sei que você consegue. Vamos, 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 vamos. Vai. 5, 4, 3, 2. Subimos. Subimos, última série de skip. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos. Respira. Respira fundo. Respira fundo. Vai. Ah, muito bom, muito bom. Muito bom. Vamos. Eu sei que você não vai parar, eu sei que você consegue. Eu sei que você consegue. Eu sei que você consegue. Faltam 10 segundos. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Respira. Muito, muito bom. Nós vamos para a segunda série. Combinado? Agora é onde a gente vai usar a nossa cadeira. Então, deixa a sua garrafa aí do lado ou tome um gole, tá? Respira. Enquanto isso eu vou explicar. Então o que a gente vai fazer é subir, ó. Apoiar o pé no meio da cadeira ou do banco ou do sofá. Subiu. Quando você fazer a subida, não hiperestende seu joelho. Deixa ele pouco flexionado para aumentar a ação do quadríceps e glúteo na volta. Ok? E aí você volta, ó, alterna uma e alterna a outra. Alterna uma e a outra. Ok? Acabou. Nós vamos fazer a pegada invertida com as mãos. Como? Vou apoiar as mãos no solo, posição de ponte. Minha mão esquerda vai pegar no pé direito. Volto. E aí eu inverto. A outra. Volto. Se tiver desafiante, apoia o joelho. Apoia. Apoia. O quadril baixo aqui, ó, em quatro apoios. Ok? Ou aqui. Subindo. Op! E volto. E volto. Terceiro exercício. Vou deitar. Vou fazer um remador. Agora vou desafiar. Vou subir e abraço os dois. Desço. Abraço e volto. Abraço e volto. E para fechar, jump press. Você vai usar sua garrafa agora. Para aqui, ó. Para abrir, ó. Pula. Volto. Pula e volto. Pula e volto. Pula e volto. Pula e volto. Combinado? Vamos nessa? Prepara? Então pega a sua cadeira aí. Pega a sua cadeira. A gente vai começar nela. Preparou? 10 segundos. 9, 8, 7. Começa à direita. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Valendo. Vamos embora. Alterna uma e alterna a outra. Apoia uma e a outra. Vamos juntos. Vamos nessa. Atenção no que você está fazendo sempre, tá? Não perde o foco no que você está fazendo, que é a academia e o pró. Não perde o foco.
vamos nessa. Atenção pro seu corpo, ok? Cuida dele com carinho. E vamos nessa, faltam 10 segundos. Tá acabando. Sobe. Vamos, vamos, vamos. Respira. E mais uma, mais uma, mais uma. Deu. Vai pro invertido. Lá no chão. Apoiou, afastei. Pega o pé ao posto e volta. Pé ao posto e volta. Trava esse abdômen. Trava esse abdômen. Vamos nessa. Desce. Vai. Quando você descer, afunda o seu quadril e cabeça à frente da minha das mãos. Vambora. 10 segundos. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Virou. Remador. Vamos. Deitou. Puxei. Volto. Pode dar um impulso com o braço. Vai. Vambora. Puxa e volta. Puxa e volta. Puxa e volta. Ei, 15 segundos. 15 segundos. 15 segundos, agora sim. 4, 3, 2, 1. Subiu. E aí? Jump press. Pula e volta, pula e volta. Pega sua garrafa aí. Ou assim, ou aqui junto. Não tem problema. Ok? Tiver desafiante, ó. Pode ser, ó. Alterando o pé aqui, ó. Não tem problema. Desde que você não pare. Vamos nessa, vamos nessa, vamos nessa. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Voltou. Pega a sua cadeira. Segunda série. Fui, subi. Vamos. Põe o pé no meio. Põe o pé no meio. Let's go, time. Sobe. Seu joelho não estende, lembra? Sobe e deixa o corpo pressionado. Deixa o corpo flexionado. Apoie o pé no meio da cadeira, se você estiver usando a cadeira. Ok? O pé inteiro. Pé inteiro. Tá joia? 5, 4, 3, 2. Vamos pro chão. Fui na invertida. Bora. Apoiou e espalmou. Pega lá no pé. Vai. Uou. E volta. Uou. E volta. Cabeça à frente ali nos ombros. Vamos nessa. Alterna, volta, alterna, volta, tá acabando, tá acabando, 4, 3, 2, deu, virou, e vem o remador, puxa, puxa, entendeu? Puxa, braço 2, dá um impulso com o braço, pode dar um impulso, funciona, volta, funciona, não funciona, puxa. Vamos nessa. Tá acabando. 10 segundos. Eu sei que você consegue. Eu sei que você consegue. Vai. Vamos nessa. Tá acabando. Vamos. 3, 2, subimos. Pega sua garrafa. Jump press. Let's go. Empurra. Vai. Pula e volta. Pula e volta. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Bora, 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 bora. Pode ser aqui ó, também. Vamos. Vamos. Imagine você levantando a taça da Copa do Mundo. É tipo isso. Entendeu? Só que pulando de alegria. Tipo isso, entendeu? 5, 4, 3, 2, 1. Voltou. Última série. Pega a cadeira. Let's go. Subiu. Direita. Vamos. Esquerda. Bora lá. Sobe com a direita. Esquerda. Não precisa hiperestender esses joelhos. Não precisa hiperestender. Vamos nessa. Vai. Sobe uma. Vamos. Outra. Let's go. Mais uma cada perna. Mais uma cada perna. Mais uma cada perna. Vai. Vai. Ei. Vem pro chão. Vamos pra invertida. Afastou. Fui. Tendo em volta. O quadril. Afunda. Cabeça à frente da linha dos ombros. Vai. E. E volta. E. E volta, alterna, volta, alterna, volta, alterna, volta, alterna, voltou, tá acabando, 5, 4, 3, 2, deu, deitei, e remador, puxou, volta, puxou, volta, puxou, e aí, vamos nessa,
Depois descansa, depois você respira. Agora vamos, ó, trabalhar o corpo, trabalhar a mente, prestar atenção em você, focar no mais importante, você. Vamos. 5, 4, 3, 2, 1. Subiu. Última série de jump press. Let's go, time. Fui. Empurra, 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 vai. Bora. Respira fundo. Vai lá, vai nessa. Vai nessa, vai fundo, para não. Depois você descansa. Agora a gente treina para valer. Vai. Vamos nessa, respira fundo. Tá acabando. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Respira. Uou. Uou, uou, uou. E aí, como estamos? Acho que estamos bem, não tá? Hã? Ó. Agora, nós vamos fazer um desafio, tá? Esse desafio é curto, ok? Para a gente completar nosso treino. Nosso treino Academia Pro. Então, a gente vai usar os mesmos exercícios, só que os principais, tá? Então, nós vamos fazer agachamento, ok? 20 repetições de agachamento. Depois, 20 repetições de flexões. Depois, 10 repetições de abdominal simples e 10 de remador. E para fechar, 20 jump press, ok? Combinado? Vamos nessa? Então prepara. 4, 3, 2, agachamos 20 pontos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Faltam 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, prepara a flexão de braço, duas séries de 10, combinado? Vamos dar uma pausa, 3, 2, 1, vamos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, não faça parcial, tá bom? Para você não lesionar seu trapézio e nem a região das escápulas, 3, 2, 1, foi. Pode ser com o joelho apoiado, mas faça completo. Use a sua cintura escapular, ou seja, use a articulação do ombro, peitoral, tá? Completo. 3, 2, 1, deu? Parou. Viramos. 10 repetições de abdominal simples. 3, 2, 1, vambora. 10, 9, 8, não encosta o queixo no peito. 7, 6, 5, vai seguir remador, hein? 4, 3, 2, rema 10, vai! 10, 9, 8, 7, vamos nessa! 6, let's go! 5, 4, 3, 2, 1, prepara para fechar! 20, jump press! 1, 3, 2, 1, let's go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 mais 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, uou! E aí, como você está? Espero que muito bem, hein? Ó, foi bom, hein? Fala sério, ó. Respira, volta calma aí, volta calma, respira, ok? E agora para fechar, a gente também vai fazer uma volta com um alongamento, tá bom? Um alongamento leve aí para você estar ok. Um treino finalizado. Combinado? Faça com que essas pernas desce seu corpo, estende seus joelhos. Relaxa. Relaxa. Relaxa o corpo. Segura lá no seu, ó, na sua perna direita. Força um pouquinho o peitoral contra a perna direita. Puxa. E aí volta agora, inverte. Inverteu. Isso. Volta ao meio. Vem recolhendo essa perna. Desenrola bem devagarinho, vértebra por vértebra, sem pressa nenhuma. Ótimo. Pega a sua cadeira. Aqui, ó, pra gente alongar um pouquinho do nosso quadríceps. Eu flexiono do quadril porque usou bastante. Puxa sua perna direita ou esquerda, não tem problema. Seu joelho um pouquinho para trás ali do quadril. Não deixa aqui na frente. Joga para trás. Coluna reta. Ó, oh, que delícia.
né? Não é bom sentir essa energia boa depois de uma aula gostosa dessa. Fala sério, volta, inverteu. Vamos, puxou. Essa endorfina, né? Essa dopamina no final, cuidar da gente é bom, não é? Fala sério. Com o Iopro ainda, melhor ainda. Ó, volta, faça com que as suas pernas, puxa seu braço direito, estenda seu cotovelo direito, ok? Coluna reta, relaxa o ombro, flexiona um pouquinho o joelho, mesmo braço, joga atrás. Coluna bem reta, respira. E aí voltamos agora, voltamos, puxamos o esquerdo, estende o seu cotovelo. O mesmo braço, vem atrás. Voltou, entrelaça os dedos, encolhe o abdômen, faz um C com as costas, arredonda suas costas, empurra os seus braços. Faz, arqueia bem as suas costas, encolhe bem o abdômen. E agora volta, ó, joga aqui atrás, entrelaça os dedos, estende, alonga um pouquinho o seu peitoral. Isso. E agora para fechar, o que você faz? Enche o pulmão com essa energia boa que você produziu aí, para você levar para a sua vida. E vai até a ponta do pé, agora assim, ó. E solta. Bate esse calcanhar no chão. De novo, inspirou. E bateu. A última vez. Inspirou. E bateu. Pessoal, muitíssimo obrigado. Espero que você aí tenha curtido muito, ok? Academia Iopro com você, Danilo Neri, me segue lá e ó, tamo junto. Muito obrigado, satisfação enorme poder aproveitar esses minutos com vocês. Valeu!